Fala pessoal, beleza? Oi, matinhas lindas! Começando mais um vídeo da Era do Futuro e sejam todos bem-vindos com o Lucas Creeper. Temos uma notícia muito bad para falar. É. Dá a notícia bad, mamã. Não temos mais o Rats. Não temos mais o Rats, pessoal. Todos choram. Infelizmente a gente atualizou o modpack, né? O caso atualizou o modpack e tal. Infelizmente o mod Rats teve que sair. Todos choram, mas por outro lado temos uma notícia muito feliz também, que entrou o mod Backpacks, né, mãe? Sim, Backpacks é muito bom. E ele é muito legal. Bom, ele ajuda muito. O Rats, ele era mais diversão, né? O Backpack, pelo menos, ele de fato ajuda. Sim, de fato. Ó, resumo desgraçado. Mas hoje, pessoal, como a gente já tinha dito pra vocês, hoje a gente quer fazer uma coisa um pouco diferente. A gente quer continuar na nossa série barra fase de exploração, né, mãe? Sim. No episódio que vem, pessoal, provavelmente a gente vai voltar a mexer um pouquinho com máquina, porque a gente quer começar a fazer a nossa... Mamô, tem um zumbi! Tá vendo umas receitas aqui, foi mal. Mamô, salva a mamô desse zumbi feio. Ah, bugou. Lag. Eita. Sem lag. É servidor novo, não pode lag. Você tá bem? Tô. Então tá bom. Ah, olha os lag do capeta. Deixa eu ajudar capeta. Deixa eu ajudar você. Zumbi do capeta. Mamãe, tem dois creeper. Tinha. um matou outro, bem que ele matou não outro. Então, galera, no próximo episódio a gente provavelmente vai fazer uma fecha de mudança nossa pra cá. A gente ainda nem começou a fábrica ali. Sabe como é que é, né? Daí a gente vai querer começar, então, off-record, a fábrica ali, porque eu quero começar mexendo umas máquinas, pessoal. Eu quero começar mexendo umas coisas, tanto do thermal, que a gente já mexe, né, mãe? Quanto do build. Bootcraft, começar de fato fazer as coisas aqui que a gente tem que fazer. Mas antes, no episódio de hoje a gente quer dar uma exploradinha no Tropicraft, tirar umas ferezinhas no Tropicraft. Tentar achar coisas de decoração pra terminar nossa casinha bonita. Sim, a gente já pegou algumas coisas lá no Nether, né? Uhum. Precisava fazer as decorations. Você pode fazer uma coisa antes da gente ir pro Trop? Eu posso. O quê? Cadê onde eu tava cozinhando umas pedras? Você pegou minhas pedras? Ah, não, tá aqui. Não peguei nada. Tem que enrolar no fogãozinho, mas eu coloquei no outro. Deixa eu ver aqui. Vou colocar no lugarzinho lá, peraí. Que risadinha. O que você vai fazer, amor? Peraí, já vê. Ah, eu acho que eu já até sei. Sai, porquinho. Velho, tô com muito lag, na boa. Tá com muito lag ainda? Eu tô, eu acho que eu vou sair e entrar de novo, porque eu não tava assim até eu resolver começar a gravar, tá ligado? Daí de repente o bagulho começou a ficar louco. Ah, mamãezinha, espera. Ah, então não fecha. Ah, Zizuis. Ai, que tá vendo? Pera aí, deixa eu virar um moceguinho pra ver melhor. Ah, tá vendo você aí, de passarinho. Pera aí. Ah, você fez um negocinho de passarinho. Tá tomando banho. Ah! Tá tomando banho. Tava banho, morceguinho, tava banho. Deixa eu tomar banho. Eu sou um morceguinho, eu estou sujo, deixa eu tomar banho. Mas isso aqui é pra... É pra bichinho tomar banho, né? É birth bath em inglês, né? Uhum. Banheira de passarinho. Uhum. Então, sensacional, muito bonitinho. Você vai te aí? Eu vou. É daí que essa árvore não vai crescer mesmo, tá ligado? Ah, eu tenho que arrumar ali atrás, eu vou arrumar. Calma, uhum. Sossega. Sossego fácil. Ou forninho. Beleza. Esse tá em 2014. Ah. Lá. Bom, gente, então enquanto a gente prepara as coisas aqui do Tropicraft, né, faz as cadeirinhas, as coisinhas e tal, eu vou aproveitar pra dar uma saidinha, porque eu tô com muito lag, tá ligado? Daqui a pouquinho eu já volto com vocês, espero que esse lag tenha passado, porque só eu tô com lag, tá ligado? Porque eu sou muito sortudo. Enfim, já volto, gente. E bom, gente, preparações feitas, né, amor? Isso aí, papacico. Estamos nas nossas cadeirinhas, com os nossos guarda-sóis, olhando de frente para o pôr do sol, com nossas... pinhas coladas na mão. Só esperar o céu começar a alaranjar, amor. Eu acho que é isso. Deve só tomar, não é? É o que dizem. Tomar e rezar pra dar certo, porque... A gente tava esperando aqui, pessoal. Vou contar, cara. Começou a chover. Ai, aí ficou... Aí na hora que pode chover, estava de noite. Estava de noite.
lá do outro lado. Eu falei, é louca, tá perto do sol. Só que não deu tempo de ele chegar. Não deu tempo de chegar. Tava com leguinho. Eu tô hashtag chateado, pessoal. Tá ficando laranja, mamãezinha. Tá ficando laranja. Vamos esperar só mais um tiquinho. Acho que isso já é pôr do sol, né? Isso é, eu acho. Isso é pôr do sol? Então, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, mamãe? Vamos, toma. E toma sua pinha colada. Ai, foi. Foi? Foi, eu fui. Você não foi? Eu não, eu tô aqui ainda. Mas daqui, é fazendo download do terreno. Eu não. Agora foi. Agora foi. Ai, ai. Buguei, ai, pá, vou morrer. Vim, tô na água. Ai, meu Deus, mamãe, sobe, senão você vai morrer também. Subi, subi. Ah, cheguei. Ai, voltei, voltei pra trás. Ah, é, você tem que subir. Não, eu voltei pra trás, tipo, eu subi, mas voltei. Uhum. E eu acho que pra voltar, pessoal, não precisa de outro coquetel, porque eu acho que é só pra nesse portal. Eu tô com muito lag, vou morrer. Mamô? Você tá com lag? Eu tô com muito lag. Cara, olha, mano, olha essa água do Tropicraft, cara, ela é sensacionalmente linda. Ai, eu quero um bichinho baúzinho aqui pra mim. Olha, tem um baúzinho aqui pra gente com a Enciclopédia Trópica. Ai, que... Nossa, que baú bonitinho. Ah, bambu mug. Nossa, todo o resto a gente meio que tem que descobrir antes dela abrir, né? Aham. Uhum. Eu lembro mais ou menos como é que funciona. Bom, vou ficar com ela aqui pra mim. Marca as coordenadas pra gente, mamô, desse... Portal? Desse portar. Magic Mushroom. Tipo, se eu pegar ele, vem, ele aparece na minha enciclopédia, né? Ou não? Ou não? Não. Não. Pineapple, Magic Mushroom. Assim, eu peguei, ele aparece aqui. E flores bonitas. Vou pegar. Xixi. Vou pegar nessa casa bem, bem colorida. Macaquinhos! Meu Deus! Macaquinho. Cadê? Aqui, macaquinho! Macaquinho, você é amigo? Macaquinho, amigo. Aceita um abacaxi? Você aceita? Um coquinho? Um coquinho, um lagarto, uma iguana, mamãe, uma iguana. Meu Deus, eu posso domesticar, esqueci. Não sei. Meu sonho, eu tenho uma iguana. É, eu esqueci de falar, pessoal, a Amanda ama iguanas. Eu adoro répteis. É. Principalmente lagartos. Eu sempre corro atrás de calango quando eu vejo um. Cara, olha que da hora isso, velho. Esse... Ai, eu quero botar pra mim. Muito bonito o Tropicraft, mano. Olha essas árvores ali. Olha essas árvores, sim. O problema é que a gente nasceu meio que no arquipélago aqui, tipo, um lugar de... Que é aquilo ali embaixo? Nossa! Um navio afundado, Momo! Quer lá ver? Vamos tentar ir lá ver? Você tem coisa de lulinha? Coisa de lulinha? Deve ter, pra nadar mais rápido, Momo, assim. Coisa de lulinha? O que é isso? Ah, não, eu acho que eu não... Não, eu tenho, Squid. Olha, nossa, eu tinha me esquecido. Momo, você é um gênio. Na hora que chegar, ela vai ficar muito escuro, não vai ficar mergulhar. Mas com a lulinha não, né? A lulinha fica, escuro, porque ela fica caso... Ah não, acho que todo mundo fica. É, não era pra ficar, eu acho, mas fica... Não, ficou escuro, mas não tão escuro. Sim. Será que tem um baú, alguma coisa aqui? Procura aí. Vou dar uma olhada. Acho que não, acho que é só... Afogado. É. Acho que é só a construção, né? Eu acho que... Ah, seria legal se tivesse um baú, hein? Que madeira que é essa? Palme. É, aquela que a gente usou lá na nossa casinha, só que processada. Ah, é, palm planks. Ah, é bonitinha. Não é uma madeira feia, não. Dá pra fazer umas construções bonitas com ela. Sim. Mas eu acho que eu prefiro ela em forma. Eu também preferi, por isso que eu falo. Os corais. Dá pra pegar os corais, né? Aham. Será que se eu colocar num vaso, eles vivem? Então, é o que eu tava pensando agora. Se dá pra pegar eles. Eu tenho tesoura, caso não dê pra pegar, dando um soquinho. Deixa eu ver. Ah, eu tenho tesoura, também tinha esquecido. Deixa eu virar eu aqui. Aliás, vamos virar bichos que voam, né? Porque a gente consegue explorar muito mais rápido, tá ligado? Mamão, um vulcão. Peraí. Esse bioma de vulcão é muito louco, velho. Uma vila! Ai, peraí, deixa eu ir. Nossa, a terra firme. Tem todas as coisas aqui, tipo, do lado. Uma vila, um vulcão, um navio, um bioma, um macaco, uma iguana, uma outra iguana. Eu quero uma iguana, mamãe. Depois a gente tem que ver se dá pra domesticar, mamãe. Daí a gente pega uma iguana pra você. Vem comigo, você tá me vendo? Eu tô te vendo. A gente vai no vulcão primeiro ou na vila primeiro? Vamos na vila. Vamos na vila, porque vai que o vulcão faz uma erupção e destrói a vila, né? Porque tá do então... lado, tá ligado? Ah, que casinha bonita. E aí, galera? Cheguei pra balar. Vocês fazem trade também? Ah, eu não tenho. Os caras pescam.
Eu não tô conseguindo falar. Querida! Joe! Vai tacar essa vara de pescar na tua mãe, ô! Amor, ele tá com a vara em você. Ele tá com a vara em mim, cara. Isso não se faz. Não se taca a vara nos visitantes, cara. Tinha um baú, mas não tem nada. O cara vem visitar você aqui, você taca a vara. Achou um baú? Tinha alguma coisa? Não. Para tacar a vara em mim, seus bichos feios. Nossa, a gente tem que fazer a nossa casinha do trópico, mamô. Tem, super. Olha, tem um peixe aqui. Meu. Como que faz pra fazer trade com eles mesmo, pra conversar com eles? Eu lembro que tinha um jeito, mas eu não lembro. Nossa, o que, que é isso daqui? Ah, dá pra pegar um monte de coisa aqui, ó. Achei que esse cara aqui, ó. É. Com conversa. Ele mesmo. Não, tá dando certo. Macane. E aí, Macane? Tudo bem, Macane? Ele oferece umas coisinhas legais. Mamô. Talvez nós tenhamos que matar iguanas. Não, por quê? Porque elas dão scale, daí dá pra fazer não, armadura de scale. Não vou matar. E eu quero ter essa armadura de scale. Não vou matar. Não mato iguanas. Meu sonho é ter uma iguana, não vou matar iguanas. Muito bonito. Tá, é uma vilinha legal, uma vilinha simpática. Eu gostei dessa madeira de bambu aqui, cara. Ah, nunca tinha visto. Ela é feita com bambus, eu acho. Você põe bambu em todo o negócio do crafting e ela faz essa madeira. Mas ele não é verde? Como ele fez essa cor? É. É porque dá pra fazer, ó. Na hora que você coloca ele no coisa, dá pra fazer stick de bambu. Cai na água, porque eu sou incompetente no circular. Ai, achei peixe no baú. Peixe? Pega. Eu peguei, lógico. Eu sou incompetente. Achei mais peixe, tô pegando os peixes do cara, roubando os peixes aqui, mamãe. Eu vou dar uma olhadinha no vulcão enquanto isso, mamãe. Tá bom. Essa vila é legal, tá, mas o pessoal é muito antipático, ninguém quis falar comigo. Não, ninguém quis falar comigo também, ainda deram uma varada em você. Deram uma varada em mim, o cara sentou não, a vara. Não, achei isso legal, estou muito chateada com vocês. Cara, vocês agrediram meu mamô com uma vara. Jungle Head. Agora ele está... Olha, um bichinho aqui, é um macaquinho. Ah, uma iguana aqui, novo, cara. Mano, que da hora, o vulcão, olha isso aqui de lava. Eu sei que ele dá erupção, você galera. Dessa lava começa a subir do nada, assim, tipo, e começa a vazar do Ai, vulcão. Meu Deus. Amor, estou te traindo com uma iguana, desculpa. LOL! Te amo, iguana. Vou matar essa iguana. Não, não mata iguana. Posso contar uma história? Conte a história. Quando eu era mais nova... Fala mais alto que tá meio baixo sua voz. Ah, tá, desculpa. Quando eu era mais nova, eu tinha uma lagartixa de estimação. Ela morreu muito rápido, né? Mas eu tinha. Fim da história. É, tem uma foto com ela. Vou tentar achar. Por falar nisso, na verdade não é por falar nisso, porque é um assunto completamente diferente, mas eu vi essa árvore aqui, eu lembrei, tem umas árvores que são tipo umas dungeons aqui também. Tem, será que essa aqui é uma da... Ela é meio que gigante. Não sei. Que árvore que é essa aqui, deixa eu ver. Cara, muito da hora. Amor, a gente tem que achar agora... Mahogany. Como? Oi, Mahogany. É Mahogany. Mahogany. Ah, é Mogno. Essa coisa aí que você falou. É, Mogno. Essa parada. Nossa! Momô? Oi. Esse bagulho que tá fazendo uns barulho. O que? Onde? Cadê você? Essa estátua faz. Esse negócio faz barulho. Easter Island Head. Mas ela me ataca? Eu acho que sim. Porque ela está com umas certas vidas. Ah, mamô! Ela vai matar a gente. Ela tem olhos vermelhos. Não vai matar ninguém. Eu vou matar ela. Já matei, já. O que ela vai dropar? Você vai virar ela. Meu Deus. Você virou esse bicho feio, mamô. Que da hora. Que da hora, eu virei a estátua. Eu virei uma estátua da Ilha de Páscoa, velho. Eu virei a estátua da Ilha de Páscoa. Não. Pronto, zerei a vida já, velho. Zerei a vida já. Ai, meu Deus. Minecraft e suas experiências de vida, né, cara? Oi, Iguana. Bom, gente, vamos dar mais uma explorada aqui, eu e Amanda. Se a gente achar mais alguma coisa interessante, a gente volta e mostra pra vocês. Porque, por enquanto, eu só tô vendo água. A gente nasceu aqui no arquipélago e a gente já explorou o arquipélago inteiro. Agora eu quero ver se a gente acha alguma coisa mais interessante pra algum lado. Vamos nessa, mãe? Vamos nessa. Então, já volto, galerinha bonita. Gente, olha o que a gente achou aqui. Tipo, um Ash Hunter. E o melhor? Achem. Peraí, sei lá, ele, esse bichinho aqui, cara, muito esquisitinho, ele atacou a gente. Agora eu vou matar ele, porque ninguém me ataca e sai impune, né? Peraí, deixa eu só tossir. Amor, você é extremamente vingancento, pare com essa vida. Eu sou. Mas o melhor, galera, não é isso. Estou no eu mode. O melhor é este drop dele.
Cara, ele dropou uma Sabe o que é a máscara dele, é isso? O que é a máscara dele? Ele tinha uma máscara tão da hora e virou tipo um avental na minha cabeça. Deixa eu ver. Eu achei que ela ia cobrir minha cabeça inteira e ficar tipo super da hora e ficar uma máscara do mal, tipo, tava nele, não. Ai, que bosta. Eu fiquei com uma fita do Rambo na cabeça. Hashtag chateado. Nossa, eu pensei que você ia ficar tipo super do mal. Eu também achei. Hashtag chateado. Vamos continuar explorando aqui, que a gente nem conseguiu sair daqui ainda, né? Porque a gente achou esse bicho do mal e... Hashtag chateado. Vou matar todos que eu vi agora também, porque... Hashtag chateado. Gente, olha que lugar mais maravilhoso. Tipo, maravilhindo. Uau. A cachoeira, que bonita. Velho, essa cachoeira é bonita, essas árvores, tipo... Mano, eu achei esse lugar muito fantástico. Deixa eu matar esses esqueletos aqui, que esses esqueletos são muito chatos. Eles são muito fracos, tá ligado? Ah, oh, esqueletão lixo, nem tem arma, porque é lixo. Cara, eu odeio essa coisa do Morph, de quando você mata o bicho, você vira ele. Mas não dá mais isso, né? Eita. Agora tá de novo. Oi, esqueletão. Que estranho. Tropiskelly. Ah, eu aqui, sou um esqueletão. Segura a espada pela lâmina, né? Segura a espada com a minha axila. Amor, tá zoando aí os bichinhos, é zero errado. Não é zero errado, é zero certo. Bom, gente, a gente deu uma explorada aqui pelo arredor e não encontramos outro bioma. Tipo, a gente encontrou muito mar. Acho que a gente nasceu perto de muito mar. A gente vai ter que explorar muito, ver se a gente acha alguma outra coisa. Sweet. Mas honestamente, eu achei esse lugar aqui muito maravilhoso. Ele é bonito. A gente tá em dúvida se a gente faz. Eu gostei também do nosso portal. Oi, mamãe? Também gostei muito da onde a gente saiu lá com o portal. Então, a gente tá em dúvida se a gente faz nossa casa lá ou aqui. Porque assim, eu, sinceramente, eu a mandinha. Queria fazer a nossa casa, que eu já pensei. Na areia. Na areia, na praia. É, que é uma casa de praia. Sim, seria legal. Seria bonito. Porque na verdade, galera, assim, vai ser só uma casa de veraneio, né? Nossa casa principal, o lugar onde a gente vai passar o tempo é lá na outra mesmo. Né? Aqui a gente vai fazer só pra brincar, nem vamos começar tão já e tal. A gente só vai agora aproveitar, ficar andando um pouco aqui, fazer um serviço mais de saqueador mesmo, pegar umas coisinhas pra decorar nossa casa. Mas... É uma plantinha que eu quero fazer uns... Meu Deus, tô pegando fogo! No Tropicraft? Por que eu tô pegando fogo, Deus do céu? Peguei fogo do mar, você tá com fogo em mim? Eu não, não sei onde você tá, mamô. Não, você é o esqueleto aqui que tá na minha frente. Ah, tá. Você tá com fogo em mim, seu coisa horrorosa? Eu tô voltando pro portal. Seu coisa horrorosa. Horroso. Vem aqui, eu vou te matar. Horroroso. Vou te matar. Mas é sério, galera, o Tropicraft é realmente muito bonito. A gente ainda vai dar uma explorada muito legal nesse mod aqui. Porque... Ai, que da mãe? Cara, só aqueles peixinhos que eu sei que dá pra pegar pra fazer tipo um aquário na nossa casa já vale a vinda pra cá. Eu quero descobrir como é que faz pra pegar aqueles peixinhos. Mas isso é pesquisando depois a gente acha, né, mamãe? Com certeza. Vamos dar uma gulgada. Sim. Vamos dar uma gulgada. Eu não vi peixinho ainda aqui. Não, eles ficam na água, óbvio. Não, fica no ar. Nossa, mamãe, sério, eu pensei que eles aqui, ficavam voando. Tropical fish. Caramba, você... Nossa, essa planta que bonita, parece uma orquídea, vou pegar. Olha que bonito, velho. Enfim, galera, mas é isso pro episódio de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente vai no episódio que vem. Eu não tenho certeza se a gente vai voltar aqui tentando pegar as coisas, mas eu acho que não, acho que a gente já vai voltar com as coisas pegas. E a gente vai talvez começar a mexer com a nossa fábrica e tal, que a gente já tem que começar. A gente tava só tentando pegar umas coisas pra decoração da casa, explorar os mods de exploração mesmo. Porque agora a gente quer mexer um pouquinho. Quer deixar a nossa casa muito bonita. Sim, porque agora a gente quer começar a mexer um pouquinho de novo com os mods industriais, galera. Que vocês pedem tanto. Tem que focar naquela nossa fábrica ali pra fazer as coisas da hora. Sim. Mas, cara, Tropicraft em questão de beleza, nota 10, hein? Né, mãe? Sim, muito bonito, né, mamãe? Sim. Mas é isso, galera. Sim, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço para todos vocês. Até o próximo episódio. Falou. Fui. Tchau, gente. Um grande beijo. Não esquece do seu like, caso você tenha gostado, obviamente. E também não esquece de assistir os outros vídeos que vai ter hoje. Ou outro, não sei. É isso aí. Beijo. Fui.